Olá, amigos da 1220 Brasil, uma prévia do que vai rolar aí no leilão de hoje, tá? Vou passando aqui pra galera ver. Aí, ó, Paris Red, Lip Sync, single, Country Beat, o single também, do Miss Me Blige, versão estendida, Lil Jon, Hip Hop aí, muito bom, Diana Ross, Patti Brooks, isso aqui é anos 80, bem legal, Peebles, isso aqui é um bug. Música lindíssima. TSOB, Disco Music aí. Bem bacana. Patrick Hernandes. Esse aqui é o vinil amarelo. É o LP que tem o Born to Be Alive e tem várias outras músicas, tá? A versão aqui, o início é um pouco diferente. É o single aí do Léo Jaime, com duas faixas. Legião Urbana, quatro estações aí. Pra quem curte rock, Marisa Monte, New Edition, Spotlight, coletânea muito boa, inclusive, incluindo, ó, Tell Me Tell Me, Moscow TV e vários outros sucessos. Hot Mix, coletânea também. Snap, com várias músicas boas. Mega Hits 2, Antena 1, Furacão 2000, Cashbox Volume 6, James Brown, mais um aí bem legal. Melô do Tarzan, Tropicália aí, The Boogie Boys. Esse disco não aparece com facilidade não, é bem legal. LGT é um single aí da EMI, isso aqui é rock. Supertramp, Rick Wakeman, John Mellencamp, isso aqui é uma música do Van Morrison e é um single nacional. Se eu não me engano, esse single só saiu no Brasil, tá? Disco um pouquinho caro aí na internet. We Are The World, Os Paralamas, Rita Lee, mais uma coletânea, boa demais. Papagaio Disco Clube, muito bom também. E Don McLean, incluindo aí o hit American Pie, tem várias outras músicas legais. Tem também alguns compactos aqui que eu estou terminando de separar. E tem outros discos surpresa aí que podem entrar no leilão, ok? Lembrando que os lances iniciais, a partir de R$ 10, cada disco tem o seu lance inicial. Aguardo vocês às 18 horas. Um abraço.